de Mello é eleito presidente da República. Nós haveremos de enfrentar a inflação e haveremos de vencer a inflação. Como faz agora se os saques estão limitados só até 50 mil cruzados? O plano confiscou o único dinheiro que eu tenho. Primeiro, eu não usarei a palavra confisco. Eu me sinto roubada, difamada, vilipendiada, violentada, estuprada. Acabar a inflação na marra, prejudicando os trabalhadores, a gente não vai permitir. Vou colocar o dinheiro embaixo do colchão? Minha mãe falou, vai, qual o problema? Até hoje nós não conseguimos superar isso. Se tivesse dado certo, todo mundo acharia que eu era heroína. Felizmente não foi isso que aconteceu.